África Zavala incendiou as redes sociais com sua mais recente publicação. La novia de Eduardo e Anes Rizzo enlouquecerá seus seguidores em Instagram tras publicar uma foto em la que mostra sua sensualidade. África Zavala é protagonista de La Jefa del Campeão, La Nueva Producción de Televisa em La que da vida a Tita, uma mulher que luta por sacar adelante a sua rijastra e impulsar a seu hijo para que se convierta em futebolista profissional. Zavala é um de los rostros mais codiciados que tiene Televisa. Su peculiar beleza cautiva a Majuno por lo que no duden presumir seus encantos em las redes sociais. La morena de cabelo asa baixa publicou na foto que deixou a boca aberta a seus seguidores, pois leva puesto um traje de banho rosa que resalta suas curvas y enaltece seus atributos. Em la instantânea se pode ver a África Zavala derrochando sensualidade em la playa. Acompanha a foto com o seguinte texto: solo reio na forma de evitar la crítica, no hacer nada, no decir nada e y no ser nada. Em poucas horas, África Zavala sobrepassou los 13 mil, me busca, e y acumula cientos de comentários em los que halagan su beleza. Eres toda una beleza princesa, te ves maravilhosa bombom, te amo. E eu solo puedo decir de ti que eres perfectamente hermosa, esta como para ponerlo de fundo de mi celular, estas hermosa mi afri, sique. Como no há de admirar-te, se estas racha um forro de morrer. Com informação de Instagram de África Zavala, anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários powered by Facebook Comments.